Vocês hoje. Agora aqui, se qual vale a pena para treinos na academia ou que seja, claro que tem a diferença da calistenia para a academia, porque na calistenia a gente se move bastante, então um fone como o Baseus, que no caso é esse aqui, seria muito mais vantajoso. Deus, ele tem essa, como posso falar, esse é como se fosse um ajuste que tem essa daqui e tem a outra que não vai prender tanto no seu ouvido, tá certo? Então isso vai ajudar bastante a não cair do seu ouvido quando você estiver treinando. Já o Halo não tem isso, o Halo é só o encaixe normal mesmo, o Halo é só isso aqui, ó. Só essa parte aqui, ó, o Halo. Então o Halo, como não tem isso, acaba que qualquer coisa, ele acaba caindo do seu ouvido. Não que ele não seja preso, ele tem uma fixação boa no ouvido, porém qualquer tom muito forte, ele acaba caindo já. O Baseus, o Bezos, sei lá, tem um vídeo que a gente chama de Bezos, outros de Baseus, ele fixa bastante no ouvido. Bom, outra coisa também são os graves. Os graves do Baseus aqui, por ele isolar bastante a parte externa, os graves são bem mais acentuados. Dá pra você sentir aquela... O grave é melhor do que no Halo. O Halo perde um pouco em grave em comparação com o Baseus. Porém, a questão do Baseus é que esse ajustezinho aqui que você coloca no seu ouvido acaba que com o tempo, você usando ele por cerca de 30, 40 minutos, acaba que ele vai incomodando bastante. Outra questão interessante é que o Baseus, ele não tem carregamento na case, na caixinha. O Baseus é só aqui nesse micro USB. E também não é micro USB, ou não é tipo C, é USB normal, esse USB é antigo aqui. A entrada antiga que hoje em dia já vem todo tipo C, que eu tô mostrando pra vocês no Halo. O acabamento é legal, não tem nada a deixar de desejar, mas essa questão que eu tô falando pra vocês. Na questão do treino, o Baseus vai sair muito melhor, tá certo? Como ficou os vídeos aí anteriormente, mostrando o Baseus, como ele se comporta nos treinos e como o Halo também se comporta. Eu não fiz vídeo do Baseus correndo, porém, se vocês quiserem, eu faço outro vídeo mostrando Baseus em todos os testes possíveis, de corrida, de flexão, de exercícios na barra que ficam de cabeça pra baixo, e outros, tá certo? Já o Halo, ele tem a case dele. Ele tem a case, ele já é tipo C no carregamento. Vocês também já acompanharam aí a parte em que eu estou usando o Halo para treinar. E um lado positivo do Halo é, como eu estava dizendo, a questão da case. Com a case, você pega o seu fone descarregado, você coloca aqui, acabou, vai carregar, tá certo? Um ponto negativo também nesse aspecto é que o Halo, essa case aqui demora muito, muito tempo para carregar, muito tempo mesmo. Não adianta colocar carregamento turbo, porque eu acredito que ele não aceita na case. Então, não adianta você colocar carregamento turbo.
O meu carregador é de 33 watts. Mesmo assim, demora muito tempo para carregar isso aqui. Também tem um indicador aqui que mostra. Se eu não me engano, eu posso estar errado também. Mas as três luzes acesas vai de 75% até 100%. Aí a segunda vai de 50% até 75%. E a primeira luzinha, só uma luz acesa, vai de 0 até. Eu me esqueci agora certinho, mas eu vou procurar saber mais sobre ele aqui, a questão das luzes. Mas sempre quando chega na primeira luz, fica só uma luzinha acesa, eu já parto e já coloco pra carregar, tá certo? Então, não tem nada a desejar esse fone. Só a questão de treino, eu indico mais o Baseus. E do meu Baseus é muito mais barato do que o Hilo. Esse Hilo aqui, W1, tá custando na faixa de seus 200 a R$ 215. Não sei quando eu fui olhar, tava nessa faixa. Não sei se ele já baixou ou se ele aumentou, não sei. Mas ele tava nessa faixa de preço aí. Então, espero muito que vocês tenham gostado desse vídeo. Pra quem pergunta, minhas plantas estão aqui, ó. Ela fica aqui fora. Esse aqui é o Hilo W. Tô gostando muito desse fone de ouvido. Meu primeiro fone de ouvido Bluetooth. Com case que eu consegui comprar. Eu fiquei muito feliz que eu não consegui comprar. Pode até parecer uma besteira, mas eu tive vontade de comprar e nunca consegui. E finalmente eu consegui comprar e eu fico muito feliz com essa minha conquista, tá certo? Então não perca essas esperanças nesses minis, que são esses assim que você tem vontade de comprar. Pode ser um fone ou um tênis. Então, tenha sempre esperança. Tuc, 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 tuc.